Olha só, rapaziada, lembra desse vídeo a qual você viu eu fazendo essa ferramenta aqui? Muitas pessoas caíram criticando aí, né? Olha só, eu tô aqui com o chapisco feito aqui, ó. Assiste o vídeo até no final, você vai ver aí o traço do chapisco, ok? Olha só aqui, ó. Peguei, ó. Rapaziada, olha só, tô aqui com esse chapisco aqui, ó, num traço de 3x1, mas eu vou colocar o chapisquinho também. Vou colocar o chapisquinho pra quê? Pra dar aquela aderência a mais, né? 200 ml aproximadamente, ó, ó, do chapisquinho, mais um golinho. Aonde comprar? Você vai comprar pelo site, né? Que é o www.escutovelho.com. Se você usar o cupom de desconto, eu decido descontar especial pra você. Ó, agora aqui mistura, isso aqui pode ser usado em chapisco, entendeu? Reboque. Para não haver surgimento de fissura no reboque, né? Não haver trinca no embolso, então você usa o chapisquinho. Na argamassa para assentamento de piso, você pode usar que fica aí top de linha. Ó, já está pronto, correto? Esse aqui é o modo correto de preparar o chapisco. Ó, ó, tá vendo? Ó, como adianta, tá vendo só, rapaziada? Aqui nós temos que pegar o talento mesmo, hein? Vamos contar aqui quantas passadas eu vou dar aqui, ó. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco e uma seis, tá vendo? Se fosse na colher, vamos ver uma colherzinha? Ó, quatro colherzadas que eu dei, vamos ver aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Olha só a diferença, viu só? Então aí, ó, ó, vale a pena, ó, sem apavoro, ó, tá vendo? Ó, ó, viu só? No alto, hein? Ela não transborda por causa que tem uma bordinha, né, que eu deixei. E aí, gostaram da invenção? Top, hein? Vamos mudar aqui de lugar. Olha só, vamos pegar aqui no sossego, ó, na calma, ó. Ó, sossegado, ó. Tá vendo? Na calminha, ó. Sem apavoro, ó. O desperdício é menos do que na colher, tá vendo? Ó. Tá vendo? A bordazinha aqui, ó, não deixa transbordar, ó. Se você bota muita força, ela não esparrama legal não, mas se vai de leve, ó, esparrama melhor, tá vendo? Ó, bem no alto, ó, tá vendo? Você consegue, ó, quase 3 metros de altura, ó. Viu só, rapaziada? E aí? Gostaram da invenção? Comente aí, ó, compartilha aí e faça a sua.